Olá, vamos fazer mais uma delícia da Ivonete hoje? Vou ensinar vocês a fazer mais uma torta de banana, gente, que é maravilhosa, tá? Que vai 10 bananas, tá? Eu vou colocar nela. Mas primeiro passo, nós vamos queimar 2 xícaras de açúcar, tá? Eu vou pôr pra queimar lá. 2 xícaras de açúcar eu vou pôr pra queimar. E depois nós vamos fazer um creme branco, tá? Que é aquele creme tradicional branco que a gente vai fazer depois. Que é com baunilha, com gema, leite e leite condensado, tá? Então eu vou fazer essa parte. Depois eu volto pra gente conversar, tá bom? Gente, primeiro passo, ó. Eu peguei a gema, ó. Tá? Coloquei aqui na panela. Agora eu vou colocar umas 10 gotas de baunilha, tá? Eu vou pôr, tá? Ó. Dá mais ou menos uma colher, tá? De baunilha. É pra você mexer bem essa gema. Pra você depois coloca um pouco do leite condensado, ó. Que é pra mexer bem, que é pra não ficar cheiro, sabe? Aí nós vamos colocar 2 colheres de maisena, tá? Ou amido de milho, que é pra engrossar esse creme, tá? Então tá, primeiro passo, ó, coloquei o açúcar lá no fogo, tá queimando, né, que é pra fazer uma calda. Aqui eu coloquei 1 litro de leite, 1 caixa de leite condensado, tá, 1 gema, 1 colher de baunilha, eu coloquei aqui, e 2 colheres de maisena, tá, ou amido de milho, que você preferir. Agora você vai mexer tudo muito bem e vai levar no fogo pra engrossar, tá? Mexendo sempre pra não empelotar, tá bom? Então, gente, ó, a calda ficou pronta. Eu vou pôr um pouco aqui na travessa, ó, tá? Você vai fazer assim, ó. Aí você vai colocar toda a banana aqui embaixo, ó. Arrumadinha, tá? Você vai colocar tudo arrumadinha a banana embaixo, tô no fundo dela todinho, tá? Depois nós volta. Arrumamos tudo a banana, ó, em cima, tá? Arrumadinha. Vou despejar mais um pouco dessa calda aqui, ó. Tá? Gente, essa torta é tudo de bom. Agora o creme tá pronto, ó. Nós vamos despejar ele aqui em cima, tá? Agora, com jeitinho, nós vamos arrumar tudo bem arrumadinho, tá? Agora, gente, ó, nós vamos reservar esse aqui, ó. Deixar aqui do ladinho, tá? Que agora eu vou preparar a parte de cima, agora eu vou ajeitar pra nós fazer, tá? Agora, gente, ó, eu coloquei 1 xícara de açúcar aqui, ó, que é equivalente a 8 colheres, tá? Equivalente a 8 colheres. E 4 claras. Tá? Essa panelinha eu coloquei. Agora eu vou levar ela no fogo. No fogo mínimo.
por uns 5, 6 minutinhos, só pra ela dissolver esse açúcar aqui, tá? Eu vou levar. E já eu volto pra gente continuar. Então, gente, olha, é só pra dissolver o açúcar mesmo, tá? Ó. Só, tá quente a panela. Dissolveu o açúcar, agora nós vamos pôr ela na batedeira e vamos bater até fazer suspiro, tá bom? Gente, como ficou, ó. Agora bati o merengue, ó. Tá? Ó. Virou suspiro, ó. Vendo? Ponto de suspiro. Agora nós vamos colocar aqui em cima. Tá? Não vou colocar com saco de confeiteira, porque... mais fácil assim, tá? Pelo menos eu acho, né? Vamos tentar. Vamos esparramar bem, esparramadinho, por igual. Tá? Que vai dar certo. Aí eu vou pôr tudo e arrumar, daqui a pouco eu volto te mostrar. Então, olha pra você ver, não é tão difícil pra você ir arrumando, tá vendo? Ó. Você vai organizando direitinho, ó. Que dá certo e fica bom, tá vendo? Que beleza que fica, ó. Tá? Isso. Bolo. Isso aí de... qual é esse bolo, tá? Mãe? Esse aqui é o bolo da vovó, que a vovó tá fazendo. Mas que é isso na mão? Esse aqui é suspiro. Suspiro? É, suspiro, tá? Por quê? Então, gente, olha que coisa linda que ficou, tá? Você faz assim com a colher, ó, depois que você esparrama, trabalha ela tudo em cima, bem trabalhadinho, ó. Que na hora que você levar no forno pra dourar, vai ficar tudo trabalhadinha, tá? Então eu vou levar no forno agora. Eu não sei quanto tempo vai ser, mas eu aviso vocês depois quanto tempo, que é a primeira vez que eu tô fazendo, tá? Então, eu mostro pra vocês depois quanto tempo ficou no forno, tá? Então, gente, olha como que ficou. Maravilhosa, olha. Ó o suspiro, ficou douradinho em cima, tá? Ficou lindíssima. Espero que vocês tenham, que vocês gostem, tá? Faça na casa de vocês, porque essa torta é maravilhosa, tá? Eu não vou cortar ela hoje, gente. Como eu já disse, eu faço pra fora, então... eu não posso cortar, tá? Mas uma outra ocasião a gente corta, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa receita nova, que é maravilhosa. Faça, tá bom? Não esqueça de ir lá se inscrever no meu canal. Sou muito grata por ter vocês comigo, tá? Que Deus abençoe vocês plenamente, tá? E um beijo no seu coração. Até a próxima receitinha, gente.